Foi diferente demais. E valeu. Valeu. E aí, rapaziada? Escapamentozinho original agora. PRF obrigou, né? Bora de original. Cara, a moto fica muito sem graça. Parece uma moto quando você tira da concessionária. Só o ventinho. Ai, meu Deus. Chega a dar uma tristeza. É o famoso cortou o meu barato. Ai, ai, ai. Fazer o quê, né? R$300 aí de multa, mais o dinheiro gasto aí pra trocar. É isso. Vamos pra casa. Porra, diabo foi isso. Agora toda moto que eu ver com escapamento eu vou ficar com inveja. Foda. Da porra, setão querendo passar desse ônibus, esses filhos de rapariga não anda. Ih, passou. Multa. Aqui tem sensor e multa mesmo. Aff, mano, isso é uma bufa.
Até o cheiro da moto muda, fica... Não sei explicar o cheiro do... Da fumaça do escapamento muda. Caralho, tá lotado aqui. Ah, deve estar tendo alguma quadrilha de crianças. Lotado. O barulho muda, né? E o cheiro dos gases do escape fica diferente. Não sei explicar, é como se... É o cheiro de uma moto original na Honda. Parece que eu tô tirando a moto da Honda. Uma sensação diferente. Quando libera a válvula, ela tem uma válvulazinha. Eu acho que depende da rotação, não sei, do motor, que ela libera essa válvula. Eu vou mostrar pra vocês lá no escape. Tem duas saidinhas, dois buraquinhos. Quando ele abre essa válvula, você sente a moto tipo, empurra mais. Chuva aqui, tá um friozinho bom. Liberou a válvulazinha. O senhor já vem com luz alta aqui. Foi bem aqui a multa. Vou até parar aqui só pra vocês verem o escape como é que ficou. Exatamente aqui que eles me multaram. Fazer um walk around na moto. Tá aí. Ponteirinha original. Se liga aí como tá ridículo. Foda, mas que leva lá, procurar uma viatura e depois levar lá na base
mostrar eles. Simbora. Foi ele sim. Ai, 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 buraqueira do satanás. Tem que dar um banho na moto, tá muito suja. Que areia que esse caminhão tá jogando. Caminhão, essa caminhonete tá jogando. Aí não liga a seta. É a seta, meu filho, a seta. A seta. Fez que ia subir e veio de vez. Não existe isso. Ainda mais com esses farol de LED tudo. Um LED todo bugado, já dói na vista. Porra, era aquela nesse carro. Era um saco de xilito ou era um tablet? Que porra era essa? E aqui? No prego, filho? O que foi? Não dá pra fazer o bum bum bum. É só um ventinho. Encerrar aqui o vídeo, galera. Valeu. Até a próxima.